Amar alguém à distância é possível? Hoje eu estava refletindo sobre isso. Sim, há uma possibilidade. Até porque, para ser sincera, eu acho mais fácil amar alguém distante do que alguém que sempre está ali. Sabe por quê? Porque muitas das vezes, amar alguém distante, você não convive com a pessoa, você não está ali toda hora com a pessoa. Mas sabe qual é a questão? É mais fácil amar alguém distante do que amar ao próximo. Sabe o que eu quero dizer para você? É que tem muita gente que ama Deus. Diz: Deus, eu te amo. Mas o irmão que está ali do seu lado, você odeia ele. Você não consegue nem olhar para ele, que parece que o seu corpo já é tomado por um ódio, que você não consegue nem ficar tão perto. Eu falo isso para você, porque eu sei que...